Olha que colar lindo do meu pretendente. Eu acho que ele está apaixonado. Está sim. Nossa, que colar bonito. O amor é belo mesmo. Nós se conhecemos na Europa, mas ele me levou na América. Ele era um bom marido, gentil e carinhoso. Mas a sede de poder... Boa tarde. Boa tarde. Primeiramente, queria pedir desculpa pelo lugar. Tivemos que conversar urgentemente. Caros senhores, Paraguai exige acesso ao Rio do Prata e ao oceano. Por isso estamos reunidos. Fernando Solano Lopes também enviou uma carta buscando apoio. Vocês acham que Solano Lopes seria capaz de lançar uma investida militar? Levamos anos para construir a paz. Paz essa que foi ameaçada por Solano Lopes. Ah, esse aí não seria capaz de fazer mal a uma mosca. Eu não sei, mas ele está desafiando o Brasil e a Argentina. Amor, você acha mesmo que alguém possa fazer algo que eu vou nunca mais? Quantos soldados são dados a nosso favor? 10 mil. Vamos invadir Mato Grosso amanhã? Sim, os homens já estão prontos. O ataque começou. Solano ordenou um ataque total. Vale! Corre, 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 corre! Vai! Amor, Solano Lopes invadiu o Brasil e fez refém o governador do Mato Grosso. E você vai ficar aí parado olhando para o nada mais uma vez? O que pretende que eu faça? Vá à guerra! O que mais se espera de um imperador? Parei com o presidente Mitre. A soberania do Brasil está em suas mãos. Almirante! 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 Cadê a nobreza? Cadê os títulos que você vendeu? Cadê aquele imprestável? Almirante! Dom Pedro está chamando! Almirante, reúna todos os homens. Estamos contra a guerra contra o Paraguai. Sim, senhor. Você viu? Nem referência à rainha ele fez. Não tenho respeito mesmo. Reúna todos os soldados. Partiremos amanhã. Sim, senhor. Furtaremos as embarcações brasileiras. Os brasileiros pagarão. Vamos, vamos! Paraguai, porque o Rio Paraná é muito importante para o Brasil e o Uruguai. Aqui passam todas as mercadorias. Senhor! Seria possível que Paraguai nos prendesse aqui no rio?
Não, eles não esperam o nosso ataque. Bora, Guaios! Bora, Guaios! Vencemos! Finalmente! Muito bem! Vencemos, senhor! Ótimo! Podemos iniciar negociação com o Paraguai. Que história é essa de negociação? Deveremos acabar com todos eles. Mas, Tereza, temos que pensar. Paraguai não merece nossa misericórdia. Eles merecem sofrer por desafiar o Brasil. E tudo isso aconteceu pela sua sede de poder. Eu sinto muito por ter passado tudo isso. Obrigada. Para, estou cansada. Me aceita em matrimônio? Traidor! Maldição! Lute como homem! Devaias. Devaias. Não! Deixa eu ver como é que tá de bateria. Meio triste. Dois palitos. Tomara que deu no fim. Pessoal, por favor. A cena é do mesmo filme. Vai. Sim, eu tô amarelo, estão prontos.
Você tá rindo, pô. Não, mas é, você vai render ela, tá certo. Só que você não pode vir rindo, você tá em guerra, pô. É? Olha lá, tá filmando a gente, que é isso daí? Que é isso? Que é isso? E autorização de imagem? Pedrinho, o que você tá fazendo, Pedrinho? Surgiu do mato e nasceu, Pedrinho. Aí, vai, vai. O que vocês fizeram? Furtaremos. Vai de novo. Las embarcaciones brasileñas. Furtaremos las embarcaciones brasileñas. Vocês falaram que nem o Gru, sinceramente. Quem é Gru? Do Gru, não, aquele o meu malvado favorito. Sem cultura. Furtaremos lá embarcações brasileiras. Las embarcações brasileiras. Tem que fazer um. Não precisa pra ele. Tem que ter o demônio na sua vida. Furtaremos lá embarcações brasileiras. É isso? Não, fala normal. Furtaremos lá embarcações brasileiras. Quando você for falar o B, você não fecha. É, acompanha ele um pouquinho. Como você daria essa ideia de costurar? Tá, pode me gravar, né? Não tô gravando. Professor, tipo, o modelo das roupas não tá aí? Tá.